Vamos ver os grandes momentos de honra. Agora tem, hoje tem. Ah, hoje gostei, tem. Agora gostei. Quando tem, eu digo que tem. Adianta cavar. Aí, ó. Agora o zagueiro, não deu pra ver, o zagueiro se meteu lá e aí facilitou pra entrada do atacante em condições de fazer o segundo. É, e a defesa também falhou, né? Não, é por causa daquela movimentação anterior, que não viu, que não deu pra ver aqui. Então o zagueiro foi pra dentro da área e depois voltou. O Barroso teve bastante oportunidade. Dominou o jogo. Quase que são segundos. Tu não acha que a grama assim ficou bem melhor que aquele negócio amarelo? Não tem nem comparação, cara. Mas que melhor, Zé Bruno? Tu tem o teu problema, visão? Que negócio amarelo aqui. Aí, tá... Hugo. Deu de pau. O Safira. Esse é um gol normal, né? Ó, foi lá, buscou a bola lá, quase na linha de fundo, sobrou. Isso é um gol normal, né? Subiu o zagueiro. O goleiro teve que sair lá, já que ele foi pro passo do gol. Nossa! A lista que fez esse gol aí, cara. Teve bastante gente também. Deu 800 e pouco, né? E pouco, é o segundo maior público. O maior era 911. Aí a bobeira, não pode? Não pode ficar o zagueiro? O zagueiro não subiu, entendeu? Não, deixaram o cara sozinho, subiu sozinho. O zagueiro não subiu? Subiu de costa, né? Aí mata o goleiro. O zagueirão que sobe de costa, ele não vê a bola. Aí, olha o lance, olha esse gol. Olha esse gol. Aí esse gol foi o máximo do jogo, o ápice. Olha só, olha o toque do Safira. Olha só, toque. E o cara pegou ela também? Ele acreditou, não. Ele acreditou. Só, se perguntar pra ele como é que foi aquilo ali, se for, além que disse, faz assim. Se for pra fazer de novo, não consegue, né? Não, lógico que não. Ali ele se achou que era assim mesmo e... Aí, agora, o Safira passa pelo cara, né? Ó, ganhou de três. É, mas eu digo assim, ó. Gol bonito, tá? Mas passar com aquela facilidade que ele passou ali pro dois, cara. Claro, mas ele deu o drible cedo, ele fez a jogada. Tu tem que dar mérito pro atacante, não cara. Não pode, cara. Tu não pode só querer crucificar o soldado. Mas zagueiro não pode. Faz a falta, faz o pênalti.